juntamos una montaña de consumo superfluo y hay que tirar y vivir comprando y tirando. Y lo que estamos gastando es tiempo de vida. Porque cuando yo compro algo, o tú, no lo compras con plata. Lo compras con el tiempo de vida que tuviste que gastar para tener esa plata. Pero con esta diferencia. La única cosa que no se puede comprar es la vida. Yo, eu acredito no rap feito com um coração e deposito. Mas pé no rap que abre a visão, por isso evito falar desses bagulho de ostentação. Isso aqui é mais um grito de quem tem preocupação. Pois todo mundo quer dinheiro, diz pra mim quem não quer ter um carro bem maneiro e dar um conforto pra mulher ou colecionar mulher. Olha as merda que eu escuto, afinal pra esses mané mulher também já é produto. Sim, faz parte do kit, mulher, dinheiro, fama. Uma nave, roupa de grife, uma casa bem bacana. Ouro, várias gramas no relógio e nos cordão. Estouro, várias damas sob o mesmo colchão. Coisa de ficção que cê vê só lá nos filmes. Coisa de facção que cê vê só lá no crime. Que arrasta os irmãos pra formar aquele time. Vários malote na mão, hoje tem Xandão no print. Eu insisto no som que promove a reflexão. E acredito que isso pra mim não é evolução, é só agito. E com o barulho desses cordão faz moleque iludido viajar na contramão. Ter ou ser, eis a questão. Nem sempre poder é grana na mão. Me diga você o que você quer. Viver pouco como rei ou muito como um Zé. Ter ou ser, eis a questão. Nem dá pra correr só na contramão. Tem mano que apela e prostitui seu som. Tem troca de dinheiro e um carro bom. E essa vai pra quem merece uma dedicação. Os que rala pra ter 100 e paga de ostentação. Mas que anda de busão pra baixo e pra cima. Que paga mó carnezão pra ter um boot da Adidas. Se nem dá conta de pagar um smartphone, então apronta pra mostrar que é mais homem. E essas broncas cada vez mais lhe consome. Tipo barata tonta no meio de um ciclone. E pra completar os kits aí quase se mata. Relógio é mó chique, diz pra mim mó pirata. Cê vê lá nos clipes tem os cara que arrasta. Os montadores nas gripe de cordão de ouro e prata. Carro importado pegou na concessionária, mas foi alugado a mil conto a diária. Mina cine privê, pode crer, tem várias. Descola um cachê que a presença é necessária. Investe na imagem, mas no conteúdo nem. Os personagens que ostento que não tem. E pra ganhar uns views no YouTube vai além. Mas se chegar nos mil likes, parabéns. Ter ou ser, eis a questão. Nem sempre poder é grana na mão. Me diga você o que você quer. Viver pouco como rei ou muito como Zé. Ter ou ser, eis a questão. Nem dá pra correr só na contramão. Tem mano que apela e prostitui seu som. De troca de dinheiro e um carro. Eu prefiro fazer música que traga bons fluidos, que não seja estúpida em todos os sentidos. Não apenas ruídos, tipo monossilábicos, em refrões divertidos que deixam ouvidos flácidos. Música da alma que toque nos corações, não somente pelas palmas ou pelos cifrões. Que sirva de alimento pra quem está com fome de sinceros argumentos que saem dos microfones. Ter ou ser, eis a questão. Nem sempre poder é grana na mão. Me diga você o que você quer. Ter ou ser, eis a questão. Nem dá pra correr só na contramão. Tem mano que apela e prostitui seu som. Eu, quando cheguei aqui nesse lugar, mano, eu vim de Minas pra cá sem trampo, sem nada, mano. Pouquíssimo dinheiro no bolso. Sentei lá embaixo lá, ó. Olhei, tava uma multidão aqui assim, mano. Era um dia de festa, assim, não sei se dia dos pais, não lembro, dia das mães, não lembro. Coisa assim, então tava bombando isso aqui, né? Olhei lá de baixo pra cima assim, olhei e falei, caramba, mano. A cidade é monstra. Ou eu engulo essa cidade aqui, ou ela me engole, mano.